vocês. No vídeo de hoje eu trouxe swatches da coleção California Ice Cream, lançada recentemente pela Dylos. A coleção veio com cinco cores em tons pastéis, que são bem fofas e são muito usadas agora nessa época do ano de primavera-verão. E quem acompanha os lançamentos de esmalte sabem que todo ano várias marcas lançam coleções com tons pastéis ou neon. E eu acabo sempre querendo todas as cores porque eu gosto muito desses tons, eu sempre acho as coleções fofinhas e fico doida querendo todas. E foi o que aconteceu com essa coleção. Eu vi, eu acabei comprando todas as cores e eu gostei muito também da embalagem, que a tampinha tem a mesma cor do tom do esmalte. Isso ajuda muito na hora de localizar o esmalte na gaveta. Porém, esses esmaltes com esses tons mais clarinhos, eles costumam ter uma fama bem ruim em relação à cobertura e dificuldade para esmaltar. Claro que não são todas as marcas, tem marcas que conseguem fazer uma pigmentação bem legal, e por isso até que eu resolvi testar com vocês em vídeo. Eu ainda não usei nenhum deles, vai ser a primeira vez que eu uso aqui com vocês. Então, se vocês quiserem saber o que eu achei, se eles cobriram bem ou não, é só continuar assistindo o vídeo. Então, o primeiro esmalte que eu comecei testando foi o Purple Springs. Eu vou deixar o nome de cada esmalte na legenda aí para vocês. Ele tem um tonzinho bem fofo de roxinho, cor de lavanda. Só que conforme eu fui passando ele na primeira camada, já bateu aquela decepçãozinha, porque eu achei ele bem aguadinho. Ele quase não pigmentou nas unhas, ficou aquele roxo bem fraquinho, como vocês estão vendo aí no vídeo. Eu acabei passando camadinhas finas do esmalte, porque logo de cara eu achei ele bem aguadinho. E eu percebi que se eu passasse uma camada muito grossa, ia acabar escorrendo tudo pro lado das unhas, ia acabar ficando uma esmaltação grosseira também. E eu prefiro, nesse caso, a esmaltação mais fina. Aí agora eu tô passando a segunda camada. Eu achei que na segunda camada ele pigmentou um pouco mais. Porém, ainda ficou bastante manchado, como vocês estão vendo aí no vídeo. E eu peguei um pouco mais de esmalte também, comparado à primeira camada que eu passei, para tentar fechar a cor na segunda camada. Porém, eu não consegui, vamos para a terceira camada. Na terceira camada, eu achei que ele cobriu bem até, cobriu todas as falhinhas que estavam de manchadas e tal. E acabou até não ficando uma esmaltação grossa, mas foram precisas três camadas para cobrir bem. Lembrando que entre cada camada que eu passei, eu esperei sempre uns 3 minutinhos para o esmalte dar uma secadinha, para não sair arrastando tudo e manchar mais ainda. Então esse aí foi o resultado final. Ficou um roxo bem fofinho e até que a esmaltação não ficou tão grosseira. E a secagem também foi bem ok. O próximo esmalte que eu passei foi o Venice Mint. Eu peço até desculpa aí pelo inglês, eu não sei falar inglês. Se eu tiver falado o nome de algum esmalte errado, por isso eu tô deixando todos na legenda aí pra vocês. Esse é um tom de verde clarinho, que quando eu vi o vidrinho eu fiquei bem curiosa para saber como é que ele ia ficar nas unhas. Só tem que conforme eu fui passando ele, eu fui sentindo que ele era um pouco aguado. Dá até pra ver no vídeo que ele escorreu um pouquinho, mesmo passando uma camada mais fina. Mas ele ainda pigmentou um pouco melhor comparado ao primeiro lilás que eu mostrei. E agora eu já tô passando a segunda camada, lembrando sempre que eu deixei secar um pouquinho antes. E conforme eu fui passando, eu fui vendo que ele até foi cobrindo um pouco melhor, mas ainda ficou bastante manchado, como vocês podem ver no vídeo aí. Teve horas até que eu precisei molhar um pouco mais o pincel para poder pegar um pouco mais de esmalte, para não arrastar tanto. Aí, conforme foi secando o esmalte, eu fui vendo que ainda estava bem manchado, ainda estava aparecendo até o branquinho das unhas, aí eu optei por passar a terceira camada. Aí na terceira camada eu resolvi passar bastante esmalte para ver se cobria, porque estava bem difícil de cobrir esse esmalte. E com a terceira camada até que cobriu, como vocês podem ver no vídeo.
Aí eu limpei os cantinhos e esperei secar um pouco. Aí quando secou, até que ficou mais uniforme nas unhas. E esse daí foi o resultado final, com três camadas também. O próximo esmalte é o Vanilla Sand. Esse daí tem um tom meio de areia, assim, sabe? Um nudezinho com cor de areia. Na primeira camada que eu passei dele, sendo bem sincero, parecia que eu tava até passando uma base. Ele quase não pigmentou. Aí, mesmo tentando passar até um pouco mais de esmalte, não ficou tão bom assim. Aí fui para a segunda camada. Na segunda camada, a cor dele começou a aparecer um pouco melhor, como vocês estão vendo aí, mas ele ainda ficou bastante manchado. Eu fui passando umas camadinhas finas, porque esse daí eu sabia com toda certeza que eu ia precisar de três camadas. E eu decidi tentar arrumar as falhas na terceira camada. Eu esperei secar um pouquinho e comecei a passar a terceira camada. E nessa camada eu acabei nem economizando muito no esmalte, não. Eu peguei bastante esmalte no pincel e fui dando pinceladas assim mais rápido, sabe? Pra tentar fazer com que não manchasse tanto. Mas ainda achei que mesmo com três camadas ele ainda ficou um pouquinho manchado. Mas eu preferi nem passar a quarta camada porque eu senti que começou a ficar um pouco grossa a esmaltação. E eu acabei deixando assim mesmo, tentando esperar secar para poder ver o que que ia dar. Então, esse foi o resultado final com três camadas. Eu não sei se vocês vão conseguir ver no vídeo, mas mesmo com três camadas, eu ainda achei que ele ficou um pouquinho manchado, que foi uma grande decepção porque eu tinha gostado muito dessa cor. A próxima cor que eu testei chama Cherry Coast. É um rosinha meio com uma pegada de rosa envelhecido. Uma cor bem fofinha, e essa cor, por incrível que pareça, na primeira camada foi a que teve a melhor cobertura. Eu achei esse tom bem fofinho, conforme eu fui passando, eu fui vendo que esse esmalte talvez seria o único da coleção que fecharia na segunda camada. Quando eu passei a segunda camada, eu tive certeza disso. Ele teve uma cobertura boa, tampou todas as falhinhas da unha. E isso me deixou bastante feliz. Porque ninguém merece, né? Todos os esmaltes da coleção com três camadas. E aí tá o resultado final dele com duas camadas. Eu achei muito bonitinha essa cor. E como diz aquele ditado que a alegria de pobre dura pouco, o próximo esmalte é o Mali Blue. Ele é um tonzinho de azul clarinho, bem aguadinho, como vocês podem ver aí já na primeira camada. Na primeira unha que eu passei, acabou escorrendo bastante o esmalte para o cantinho das unhas. Eu acabei pegando menos esmalte nas outras esmaltações, só tem que com menos esmalte ele manchou mais ainda. Na segunda camada que eu passei, ele cobriu um pouquinho melhor, mas ainda ficou bastante manchado, como vocês podem ver aí. O que foi bem decepcionante, porque a cor também é bem fofinha, mas é muito aguadinha. E com cobertura quase zero nessas primeiras camadas. Na terceira camada, eu tentei pegar um pouco mais de esmalte para tentar fechar logo a cor e cobrir todas as falhas. Mas eu ainda achei que, mesmo passando mais levemente o pincel, eu achei que ainda ficou bastante manchado, principalmente as unhas do meio. E conforme o esmalte foi secando, eu fui percebendo que ainda ficaram várias manchinhas, principalmente na unha do dedo médio. Mesmo com três camadas, pode até ter sido algum erro meu na hora de passar, mas eu fiquei naquele dilema. Se eu passava muito esmalte, acabava escorrendo muito. Se eu passava pouco, manchava. Então eu acabei passando a quarta camada, como vocês estão vendo aí. Eu comecei até pelas unhas do meio para ver se iria ficar bom. E com quatro camadas cobriu. O resultado final acabou até ficando uma esmaltação bonita, até que não ficou tão grossa,
mas foi um esmalte bem chatinho de passar que, sinceramente, eu nem sei se usaria de novo. Agora, para encerrar, eu vou fazer uma apanhada aí do que eu achei sobre a coleção. Bom, eu achei as cores bem bonitinhas, a temática da coleção também tá bem legal. Só tem que, sendo bem sincero, como vocês sabem que eu sempre sou, nas postagens do blog e agora em vídeo, eu não curti muito a qualidade dos esmaltes. Eu achei que eles são bem aguadinhos, mancham bastante, não pigmentam e escorrem também. Eu acabei não curtindo muito nesse sentido. Eu fiquei um pouco decepcionada também, porque eu gosto muito, muito dos esmaltes da Dylos. Inclusive, eu tenho até um vídeo testando a cobertura do esmalte Faz Figa aqui no canal, vou deixar o link na descrição. E eu gosto muito da qualidade dos esmaltes deles, e realmente essa coleção ficou muito a desejar. Talvez possa ter sido o lote que eu comprei, não sei também. Enfim. Os pontos positivos que eu gostei na coleção foi o brilho natural dos esmaltes, que eu achei que nem precisa de extra brilho, e a secagem também, que por mais que eu tenha passado muitas camadas, eu achei que eles secaram até rapidinho. E eu vou deixar os swatches em fotos também lá no blog para quem quiser conferir, o link vai estar na descrição. E se caso vocês já tiverem usado algum esmalte dessa coleção, deixem aí nos comentários, me contem se vocês também tiveram esse problema. Deixem também sugestão de vídeo que vocês queriam ver aqui no canal. Não deixem de avaliar, se inscrever. E por hoje é só. Até a próxima.